Olá, lindezas, tudo bem? Espero que sim. Meu nome é Stephanie Torquato. Para você que caiu aqui de paraquedas, não se assuste com essa beleza, tá certo? Brincadeira. Gente, hoje eu vim trazer para vocês uma tag. Uma tag de beleza. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, deixa bastante like, se inscreve aqui no canal, vem fazer parte dessa família. Gente, aqui tem muito conteúdo. Vai lá nos meus vídeos, olha tudo. E eu acabei de gravar um vídeo pro Instagram, por isso que eu estou com essa make. Se vocês gostam desse tipo de vídeo também, me segue lá que eu vou ficar muito feliz de ter vocês por lá, tá certo? Agora, sem mais delongas, vamos para essa tag. O nome da tag é Segredos de Beleza. Primeira perguntinha: como é seu tipo de cabelo? Bom, gente, como vocês estão vendo, ó, eu acho misto, eu não acho ele muito oleoso e nem acho muito seco, não. Eu acho normal. O que você tem usado no cabelo ultimamente? Ultimamente eu tenho usado esse produtinho aqui, ó. Que ele é para cabelo vermelho, é um tonalizante. Eu tô gostando bastante dele, ele é muito bom, mas eu tô na dúvida ainda se eu vou continuar no vermelho ou não. O que é que vocês acham? Deixem nos comentários, tá certo? Se eu mude ou não. Eu queria fazer luzes, mas no momento não dá, né? O cabelo tá muito vermelho. Mas é esse aqui, ele é muito bom, viu? Gostei bastante dele. Terceira perguntinha. Mostre-me seu condicionador e shampoo preferidos. Gente, eu não tô mais com condicionador, porque acabou. Mas é esse aqui, ó. Da Alce. Gente, ele é muito top. Esse aqui é maravilhoso. Eu uso o shampoo, condicionador, a máscara de 3 minutos dele. E também uso o leave-in. Quando eu vou secar o cabelo, sempre eu boto ele. Mas esse aqui é mara. Quarta perguntinha. Já fez alguma besteira no cabelo em casa? Conte sua experiência. Gente, eu sempre estou fazendo merda nesse cabelo. A última vez que eu fiz foi aquela partinha que quem não viu, gente, é muito tenso. Eu fiz uma partinha. Vocês veem que a maioria das vezes eu não estou usando porque ficou bem. Primeiro ficou aqui, depois aqui, ficou aqui, agora tá bem por aqui, tá aquela coisa. Tudo em casa a gente faz muita loucura. Mas sempre eu faço essas doideiras. Sexta pergunta: qual o produto mais caro e o mais barato que já usou no cabelo? Assim, para passar em casa, o mais caro que eu já usei, que eu uso, né? É esse aqui, ó. Ele é o banho de ouro, gente. Ele é muito bom, muito bom. O cabelo fica bem brilhoso, ó. Ele é um banho de ouro top mesmo. Esse aqui, acho que ele custou uns R$ 150. E o produtinho mais barato que eu uso no cabelo é esse óleo rícino, gente. É R$ 6. E o cabelo fica grandão, viu? Eu recomendo. Quem não, quem quer Rapunzel aí, ó, gente, pode comprar. R$ 6 é top, massa. Sétima pergunta: qual produto se decepcionou? Gente, eu já usei aquele. Eu não sei se não foi o adequado pro meu cabelo, mas eu. Aquele shampoo da Scala, eu não gostei bem assim dele. Não sei se foi o certo, porque eu comprei um. Não sei, não gostei dele. Mas eu vejo falar muito bem dele, né? Então, pode ter sido só no meu cabelo. Qual produto você não vive sem? Gente, eu não vivo sem esses produtinhos aqui. Tipo, esse Depantenol, também, que é muito baratinho. Ele custou R$ 11 também na farmácia. Para fazer as receitinhas, Depantenol, óleo rícino, glicerina. Gente, esses são os melhores. Eu não vivo sem. Mas outro também, que também tá no queridinho aqui no momento, são as máscaras da Scala. Que eu tenho várias, ó. Tem até algumas ali em cima, ó. Tem algumas aqui em cima. Gente, são. Ó. A nona perguntinha: conte um truque de beleza que não vive sem. Essas receitinhas, né? E também quando eu quero deixar ele bem fininho, como se tivesse feito prancha, né? Eu boto uma colher de açúcar. Gosto daquela de maizena também, gosto bastante. Mas quando eu boto a de açúcar, o cabelo fica bem fininho e top. Outra perguntinha: tem alguma receita natural para cuidar dos fios? Já respondi, né, gente? Na nova. Ah, Maria.
Gosto da de açúcar, da de maisena. Gosto também dessas que tem todos esses produtinhos baratinhos também. E é isso. Gente, espero que vocês tenham gostado dessa tag. Ó, gosto muito de cuidar dos meus pelos. Espero que vocês gostem desse tipo de tag. Deixa bastante like. Se inscreve aqui no canal que é de graça. Vem fazer parte dessa família. Me segue lá no Instagram que eu vou estar deixando aqui, tá certo? Vem ficar mais pertinho de mim. Lá tem muitos vídeos, tem muita fotinha, muita frase. Então é isso. Espero que vocês gostem. Beijo, meus amores, no coração. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo.